E aí galera, como é que vai? Hoje eu vou mostrar pra vocês algumas coleções que eu tenho de HQs aqui, que faz um tempo que eu comprei, mas eu queria compartilhar aí com vocês. Eu comprava bastante no sebo, na banca, não só quadrinho da Marvel, DC, eu também comprava muito mangá. Hoje eu vou mostrar algumas pra vocês que eu tenho aqui. São bem famosos e tal, pelo menos na época era, quando eu comprei. Tava todo mundo lendo. A primeira é essa aqui, não sei se focou aqui, ó. É que tá ao contrário, mas dá pra ver aí a imagem. Homem-Aranha, Guerra Civil, que é do evento Marvel. Primeiro Guerra Civil, que agora vai ter o segundo Guerra Civil, né, no, nos quadrinhos. Mas esse aqui é o primeiro. Que o filme agora que lançou aí é baseado nessa HQ aqui. Guerra Civil não é só do título do Homem-Aranha, envolve todos os títulos da Marvel. Quarteto Fantástico, Vingadores, X-Men, todos. Todos os heróis participam, a maioria dos personagens. Essa aqui é a edição 69, Guerra Civil é bem extenso, se não me engano são. Passa de 70 edições aí, eu não tenho certeza o número exato, né? Deixa eu tentar abrir aqui pra vocês verem. Né, o Peter Parker e tal. É que. Não tem só a história da Guerra Civil aqui, tem umas histórias paralelas também. Mas é bem interessante vocês lerem Guerra Civil, se vocês curtem quadrinhos, se vocês gostam. É uma das melhores histórias, um dos melhores eventos da Marvel. O próximo é do Wolverine. Eu só tenho essa edição aqui dessa história, que esse aqui é o filho dele e tal. É o fim de Romulus. É um quadrinho bem interessante também. Se você curte Wolverine, pode ser que você goste. Se você curte X-Men, Wolverine, é pra você esse quadrinho, cara. Não é uma das melhores histórias do Wolverine, mas é interessante. Pra você saber mais da origem dele e sobre os personagens, o filho dele e tal, o Romulus. Eu não conheço muito do Wolverine porque eu não lia muito X-Men. Mas o pouco que eu lia, eu gostava muito do Wolverine. Esse aqui é do Homem-Aranha também, esse é o Universo Ultimate. Essa aqui, se não me engano, lançou mais ou menos na época do primeiro filme, lá de 2002, do Tobey Maguire. E o filme foi baseado nessa HQ, se não me engano, não tenho certeza. Mas é isso aí, cara. É um quadrinho bem interessante. Inclusive, esse filme novo aí, que vai lançar do Homem-Aranha com o Tom Holland, se não me engano, é baseado nessa HQ aqui. E, bom, seria interessante se você achar aí pra comprar, ou se você achar na internet pra ler. Eu acho que você vai curtir esse aqui. É bem engraçado. É bem diferente das histórias aí do filme ou dos desenhos animados. Essa aqui também é tudo do Homem-Aranha, esses aqui. Né? É tudo do universo Ultimate. Muito legal também. Ah, esse aqui é um dos primeiros quadrinhos que eu cheguei a ler, que eu tive contato. Batman Ameaça Verde. E, cara, quando eu peguei esse aqui, eu fiquei encantado. Falei, caralho, o quadrinho é muito legal. Nossa, o Batman é muito legal. Não é uma das melhores histórias do Batman também. É uma história fraquinha, mas. É que é variada esse quadrinho aqui. Tem história da Mulher Gato, tem do Asa Noturno. São vários. Mas é bem legal também. Esse aqui é do Batman 1. Ó, não sei se pode ver o Robin e tal. Batman 1 também é bem legal. Se vocês conseguirem ler e se vocês acharem. É bem interessante. Se não me engano, essa edição aqui é do Duas Caras e tal. Essa aqui é uma HQ baseada no universo do Injustice Gods, que é um jogo que lançou, se não me engano, para 360 e PS3. Que é tipo Mortal Kombat com os personagens da DC. E é bem legal também esse quadrinho aqui, é muito bom mesmo. Esse aqui também é do Superman. É uma HQ que é outras histórias, várias histórias variadas também. Tem uma luta aqui do Superman com a Mulher Maravilha, com a Diana e tal. Mas é só uma briguinha mesmo. Igual na Guerra Civil lá do filme, que na Guerra Civil porra nenhuma, sabe?
Aqui é uma história que o Darkseid ele faz lavagem cerebral na Lois, daí ele sequestra ela e leva pra outro planeta. Daí o Superman, o Clark, vai atrás dela e tal, pra salvar ela. É muito boa essa HQ aqui. Eu recomendo se vocês acharem pra ler. Provavelmente deve ter no site aí do HQ Online. Vou deixar na descrição. Essa aqui eu já mostrei. Essa aqui também é do Homem-Aranha, mas eu nem vou falar muito sobre ela porque eu não gosto muito. É bem fraquinha essas histórias aqui. Faz tempo que eu comprei também, foi um dos primeiros quadrinhos que eu li. O lado. O uniforme. A volta do uniforme negro, não sei se dá pra ler. Então, é bem fraquinha, esses aqui eu não recomendo vocês lerem não. É, tem esse encadernado aqui, que eu comprei na banca. Que é uma, tipo, a coleção histórica da Marvel e tal, que é umas, que eles relançaram edições, né, e tal, histórias antigas, as primeiras histórias aí dos Avengers, essa aqui é do Capitão América e tal, que essa história que o Falcão, ele tá sendo perseguido e tal, se não me engano, pelo governo, pela polícia, daí o Steve ajuda ele. Se não me engano, esse aqui eu não lembro certo a data, né, se é antes dele ser congelado lá e tal. Mas é bem legal. Olha esse traço aqui, que é do Stan Lee, sabe? Nossa, show de bola, cara. Esse quadrinho aqui é muito bom mesmo. Esses aqui são do Homem de Ferro. É, faz muito tempo que eu li eles. Mas são legais também. Se você curte o Homem de Ferro e tal. Não é a melhor história do Homem de Ferro. Tá? Tem histórias melhores aqui, ó. Capitão América e tal, Viúva Negra. Mas é legal também. Pra quem curte aí o Stark. Esses outros aqui também são do Homem de Ferro, tá? É a mesma história. Ah, não, esse aqui não é do Homem de Ferro. É dos Novos Vingadores, tal, tá? Invasão Secreta. É uma história do Thor. Tem outras histórias também. Que é dos Skrulls e tal. Os aliens que se passam pelos Avengers. Essa é a Miss Marvel que eu mostrei aqui. É uma história legal também. É uma das melhores que tem dos Avengers e tal, da Marvel. Esse aqui é outro encadernado, que é da edição Salvati. Que esse aqui, se não me engano, eu paguei 35, esse mais um outro ali. Que é uma das melhores histórias do Capitão América, pelo menos pra mim. Que é Capitão América, o Novo Pacto. Cara, é sensacional mesmo. Se você gosta aí de HQs, se você curte o Capitão América, cara, você vai amar esse aqui. Show de bola. É muito bom mesmo, cara, ó. Que legal as capas e tal. E o papel, né, é muito bom. O papel, o plástico e tal, a capa. É show de bola. Tudo é sensacional, né? Essas edições aqui da Salvati. Eu curto muito mesmo. Essa aqui é outra edição da Salvati também, do Capitão América, o Soldado Invernal e tal. Que o filme lá que lançou, do segundo filme do Capitão América, né? Que lançou em 2014, é baseado nesse quadrinho aqui. O quadrinho é muito diferente do filme, não tem absolutamente nada a ver. É totalmente outra história, outro contexto. Opa, tá valendo aqui, o marcador caiu. Faz tempo já. E é totalmente diferente, galera. É bem diferente mesmo, o quadrinho é muito mais legal que o filme, então leiam. O filme também é bom, né? Pô, tem Scarlett Johansson, tal, Chris Evans. Mas eu particularmente prefiro o quadrinho. Tem mais coisas também para mostrar, mas eu não quero que o vídeo fique muito longo. Então, é isso aí. Falou, espero que vocês tenham curtido aí. Até o próximo vídeo, se tiver, não sei.